Olá amigos Obrigado por uh, você estar conosco uh, mais uma vez para outra uh, palestra sobre a saúde. Uh, agora o que vamos a fazer hoje é uh, vamos a começar a pôr uh, na prática uh, todo o que aprendemos até agora. Uh, nós já estudamos muitos temas da, uh, da nutrição, e um, foram muitos temas que já estudamos eh, e se poderia falar um ano ou mais de só nutrição, mas não temos de tempo, então vamos a começar agora a, por, eh, a usar na prática o que estudamos. Eu vou apresen apresentar aqui a dieta coletiva. A dieta coletiva é uma dieta, como diz, diz o mesmo nome, que vai corrigir eh, algumas condições e vai corrigir condições das doenças eh, crônicas. Eu já tenho mais de 30 anos de estar usando esta dieta colectiva e eh, os resultados que estamos obtendo, eh, que obtemos, são verdadeiramente milagrosos. Porque eu tenho, às vezes, pessoas que estão na dieta coletiva por dois, três dias e ficam curados da diabetes. E muitos milagres estão sucedendo com esta dieta. E uh, por que é tão efetiva esta dieta? Bom, eu acredito que é muito efetiva porque é a, di a dieta original que Deus nos entregou aos homens. Eu estou usando aqui todos os alimentos que Deus quer que nós usemos. E uh, vamos a ver uh, de onde vem toda esta informação, porque é bíblico tudo isso. E aqui temos Gênesis 1, 29, onde Deus está dando-nos instru as instruções do todo o que nós precisamos comer. Agora, estas instruções aqui foram dadas a Adão e Eva quando estiveram dentro do Edém, do Jardim do Edém. E disse Deus, as que vos tenho dado todas as ervas que dão semente e se acham na superfície de toda a terra e todas as árvores em que há fruto que dá semente. Isso vos será para manter. Mantimento. Assim que aqui está a primeira lei de saúde que Deus nos está dando. Vamos analisar isso agora, ponto por ponto, porque Deus nos está dando aqui as ervas que dão sementes. Então, o que vamos a comer aqui? As ervas ou as sementes? Muita gente não tem. Claridão, isso não sabem que se temos de comer é a erva ou a semente. Bom, aqui no Edén, o que hemos de comer das plantas é só a semente, não são as plantas. Então, Deus nos deu as sementes aqui. E aqui temos dois diferentes grupos de sementes que Deus nos deu. Eu estou usando estes dois grupos de sementes porque assim aparece no espírito de profecia. No livro sobre conselhos sobre o regime alimentar, este livro, eh, estamos recebendo instruções que as sementes das, das plantas que usamos são os cereais e também as legumes. Agora, os cereais são como arroz e milho e trigo e, e, e todos estes grãos que nós comemos e depois as legumes são o feijão e a lentilha com esses dois grupos aqui eh, temos que lembrar que é o que eles nos estão dando eh, lembra-se nós estamos est estudando dois carboidratos e também das uh, proteínas e então o primeiro grupo dos uh, cereais que é o que contém estes cereais qual é o nutriente maior que tem estes cereais sim o o, o, uh, o nutriente maior que tem é o carboidrato este é o grupo de alimentos de onde vemos os carboidratos, que é o combustível para o nosso corpo. Depois temos as legumes. As legumes, como já aprendemos, contêm muita proteína. Eu acho que ainda nós lembramos que as proteínas temos de comer muito... Eh, muito escasamente não podemos comer muita proteína porque é, é, produz muita acidez dentro do nosso corpo assim que aqui temos dois grupos os grãos e os legumes os grãos podemos comer livremente quando estamos vendo as instruções que vem do mundo então sempre está dizendo reduzir os, um, os carboidratos, reduzir as calorias para não ficar gordos Mas isso não é certo podemos comer os carboidratos livremente todo o que você quer só que tem que ser carboidratos eh, de graus eternos tem que ser carboidratos que não são refinados. Depois as legumes, se sí, temos que comer com muita moderação. Eu não recomendo que estemos comendo mais que uma ou duas vezes por semana legumes, e quando comemos, há de ser pouco, porque está muito alto em uh, proteína. Então aqui temos agora os outros, as frutas e sementes das árvores. Então as frutas, já sabemos, são frutas que nós ainda chamamos frutas, e as sementes dos árvores são as no, os nozes. Então, nós temos aqui dois grupos também, temos frutas e temos nozes. Agora, quais são, quais são os nutrientes das frutas, ou mais, eh, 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 a, a maior quantidade de de nutriente que tem as frutas são carboidratos, porque tem muito açúcar. Depois, as noces também estão muito altas em, em proteína e também tem boa quantidade de, de gordura, mas não é excesso. Então, as frutas, como estão, é, a base deles, são os carboidratos, também podemos comer livremente. Mas as nozes precisamos comer também com muita moderação. Nunca deveríamos comer mais que quatro nozes ao dia. E isso não inclui a noz de coco, porque é uma noz também, mas é muito grande e só podemos comer um, uma pequena parte de um, de um coco. Assim que temos agora então quatro grupos de alimentos que Deus deu a Adão e Eva no Edem. os cereais, legumes, frutas e nozes. E depois disso, sucedeu uma coisa terrível, porque Adão e Eva caíram em pecado. E quando entrou o pecado no mundo, então Deus mudou a Dieta. Agora, por que Deus tinha que mudar a dieta? Eu sempre estava fazendo esta pergunta e orando. Deus, por que você tinha que mudar a dieta? Por que tinha que incluir isso aqui? E em Gênesis 3, 18, nós encontramos. É, ela produzirá também cardos e abrolhos, e tu comerás a erva do campo. Em depois do pecado, então Deus nos deu permisso para comer as ervas do campo. Anteriormente, só os animais estavam comendo as ervas do campo mas agora depois do pecado nós também precisamos isso e por quê? bom já eu sei que quando nós não temos paz com Deus ou paz com os o cônjuge ou a família os amigos a igreja o que seja quando nós não estamos vivendo em paz em uma paz completa então e quando estamos com o que chamamos hoje em dia o estresse, quando estamos muito preocupados ou muito ensangados, então o nosso corpo começa a produzir uma grande quantidade de acidez. E esta acidez é o começo de uma doença. E Adão e Eva perderam a paz com Deus porque quando Deus chegou na tarde ao ao jardim do Edén, então eles tiveram escondidos, tiveram medo de Deus, assim que perderam a paz. E já sei então que eles começaram a produzir acidez. Agora, a acidez nos vai matar. E Deus queria que eles ficaram vivos outros 900, 900 e alguns anos. E então ele tinha que fazer algo, tinha que mudar a dieta. E então incluiu as ervas do campo. Isso nos está mostrando que o que nós precisamos para curar são as ervas do campo. Porque vemos aqui, agora temos os cinco grupos de alimentos, incluindo as ervas, as verduras, porque já nós já vamos. As verduras, nós chamamos ervas agora, senão verduras. Então, aqui temos eh, os quatro grupos que tínhamos antes no Edén: foram cereais, legumes, frutas e nozes. Assim que as frutas. Já estiveram dentro da dieta de Adão e Eva. Se as frutas tiveram a capacidade de nos curar, de uh, eliminar a acidez, então não tivéssemos nenhuma necessidade de comer verduras. Mas as frutas não podem fazer este trabalho porque não são muito alcalinas. São nutritivas e são boas de todo. Mas se você quer alguma coisa para curar tem que usar as verduras. Por isso, Deus incluiu isso dentro da nossa dieta. Ok, então, vamos a ver aqui agora a dieta corretiva. A dieta corretiva eu tenho dividida esta dieta em diferentes, eh, em diferentes partes que agora vamos a começar a analisar pouco a pouco. Mas aqui tenho algumas informações que também precisamos eh, conhecer porque formam eh, parte da base do, do desenvolvimento da dieta coletiva. Por exemplo, eh, anatomicamente, o nosso aparato digestivo, aparelho digestivo, às sete, às sete da manhã, tem a maior capacidade para digerir, e isso é quando nós precisamos comer a comida mais grande, mais nutricional. E também a esta hora da manhã é quando nós temos a necessidade maior do, de nutrientes. Assim que na manhã o aparelho digestivo tem mais capacidade para digerir e o nosso corpo tem uma maior eh, necessidade para nutrientes. Agora, você acredita que isto é um acidente ou isto foi planejado? Eu acredito que Deus tinha isso perfeitamente planejado e também a maioria das pessoas sabem que nós temos de. É, como chama? Desjejunar como um rei. Assim que a primeira reflexão do dia, do dia há de ser como de um rei. A segunda reflexão, o almoço, há de ser como de um príncipe. E depois a ceia de noite como de um mendigo, como uma pessoa que não tem nada. Agora, o que significa isso que temos de desjejuar de como um rei? Significa que temos de usar vinho e, e, e carne de porco e, e tudo isso que usa um rei, possivelmente? Não, não se refere a isso. Se refere às qualidades do rei. O rei é o mais grande, é o mais forte, é o mais poderoso. E assim há de ser o nosso desjejum. Tem, tem que ser a comida mais grande. E também o Espírito profecia está mencionando isso, está dizendo também que nós a, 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 a reflexão, a primeira reflexão da manhã há de ser a reflexão mais grande do dia. Assim que temos que lembrar isso que às sete da manhã, quando temos a, mais, a maior capacidade para digerir e também a maior necessidade para nutrientes. Aqui temos outro fato: a função do fígado se reduz após as 17 horas. Após as 17 horas, o fígado já não recebe. Os, uh, os nutrientes que vêm dos alimentos. Então, se nós estamos comendo tarde, então o que vai fazer o corpo com os nutrientes? Vai ter um grande problema, porque normalmente os nutrientes vão entrar diretamente ao fígado, para ser metabolizados lá. Mas se o fígado já não está recebendo nutrientes, então temos um problema. E a... Uh, Assim que é melhor que não estemos comendo muito tarde. Depois, também às 21 horas da noite, de 21 horas até as 4 da manhã, eh, o nosso corpo precisa estar em um metabolismo que se chama metabolismo catabólico. E isto é o metabolismo quando o corpo está. Eh, Uh, jogando fora os ácidos e tóxicos. Mas quando está, o corpo só faz isso quando já terminou completamente, já acabou completamente a digestão. Então o corpo entra no metabolismo catabólico. Assim que as 21 horas o aparato digestivo há de ter completa, estar completamente vazio de alimentos. já é, já é, tem que estar terminada a digestão. Assim que tomando estas coisas em conta, então aqui vamos a ver então os diferentes é, partes da dieta corretiva. E lembra-se a dieta corretiva é para corrigir, não é uma dieta é, permanente a dieta permanente há de ser um pouco diferente a diferença cá entre a dieta corretiva e uma dieta permanente porque quando Deus nos deu das instruções dos cinco grupos de nutrientes então Ele tinha uma combinação lá de alimentos ácidos e alimentos alcalinos que é um necessário para manter né, para manter um bom eh, equilíbrio entre acidez e alcalinidade. Assim que ah, Deus nos deu uma dieta perfeita para o tempo eh, ao começo, quando o mundo ainda estava muito alcalino. Mas neste este momento, o nosso mundo está completamente ácido. Os mares neste momento estão tão ácidos que ah, os recifes de coral se estão morrendo em todo o mundo por, pela acidez dos mares, que normalmente tem uma, uma alcalinidade muito, muito alta, normalmente estão como perto de, de, de 8 ou acima de 8, de pH de 8. Então, eh, para poder curar, como está o mundo agora muito ácido, então eu separei em esta dieta, separei e joguei fora todos os alimentos ácidos. Assim que a dieta coletiva consiste só de alimentos alcalinos. E se você quer saber quais são os alimentos alcalinos, só vai à dieta coletiva e lá vai encontrar. Tudo o que está dentro da dieta coletiva é alcalino. E o que não está lá dentro é, é provavelmente ácido. Agora, quando começamos o nosso, o nosso dia, a primeira coisa que nós precisamos fazer é beber dois bons copos de água. E uh, eu sempre acredito que nós temos de beber a quarta parte da quantidade de água que precisamos para todo o dia, a quarta parte disso precisamos beber em, des, em uh, jejum, na manhã, antes de comer alguma coisa sólida. Então vamos a beber. Um bom copo de água pode ser uns 350, 400 mililitros de água morna. Agora é importante beber água morna, porque eh, para poder absorver a água nós temos que aquecer a água, porque só podemos absorver a água que tem a temperatura do corpo. E então eh, para não gastar energia vital que nós precisamos. Então, para evitar isso é melhor beber de uma vez água morna. É mais barato, é menos custoso de aquecer a água com a eletricidade ou com o gás da, da, da cozinha ou, ou alguma outra maneira. Então, vamos a beber água morna. E uh, a, a, a água morna que bebemos na manhã tem que ser em quantidades grandes. Só durante a manhã vamos a beber água eh, assim em quantidade maior. Porque uh, isto, uh, o, o propósito disso é de, de receber um lavado interior. Igual como você está eh, usando o, o chuveiro e está tomando um banho de manhã para limpar o corpo por fora, assim também temos que limpar o corpo por dentro e vamos fazer um bom lavado interno. Assim que esta quantidade de água de manhã é quase uma hidroterapia, uma hidroterapia interna. Então, vamos a beber o primeiro copo de água e depois uns 20 minutos depois, depois Vamos a beber o suco de um, dois ou três limões, eh, dependendo da nossa eh, condição de saúde. Se estamos mal de saúde, se temos alguma eh, doença crônica ou, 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 ou sof estamos sofrendo dores ou qualquer coisa, então vamos a beber até três eh, limões. Agora, eh, quando eu falo de limão, eu estou falando sempre do limão amarelo e grande. Eh, eu sei que aqui no Brasil, onde estamos agora, eh, quase só se encontra o eh, limão pequeno e, e a verde. Então, precisamos um pouco mais de limões, dependendo do, do tamanho do limão, precisamos então um vez de três, podemos usar cinco ou seis. É, só que o problema do eh, limão verde que é muito ácido e pode eh, irritar o nosso estômago, o, so, o esôfago eh, ou também pode molestar nos dentes, na boca. Assim que temos que ver quanto podemos beber. A, agora, o, o suco do limão vamos misturar com a mesma quantidade de água co, como temos suco. Se temos 30 ml de suco de limão, vamos a adicionar eh, 30 ml de água e vamos a beber nesta concentração e sem nenhum doce. Agora, o, o, o propósito de, do limão da manhã é para ajudar a, a limpeza do hígado. Isto é um bom tratamento para o nosso fígado. Depois, outros 20 minutos depois do suco de limão, vamos a beber então o segundo vas, é, copo de água. E uh, outros 20 minutos, uh, outros 20 minutos depois, então podemos já começar uh, a comer. Já podemos comer a primeira refeição. aqui embaixo no quadro. Estamos vendo que por dia temos de usar um litro de água por cada 20 kg de peso, um litro de água por cada 20 kg de peso, 20 a 22 kg de peso mais ou menos. Depende eh, do tipo do trabalho que você está fazendo, também depende da área onde você vive, se vive em uma área muito quente, então usa um litro por cada 20 quilos, se vive em uma área mais uh, fria, então pode usar um litro por cada 22 quilos, assim que mais ou menos, não uma coisa assim 100% exata, mas esta é a quantidade de água que precisamos e aqui, assim, temos uma fórmula para calcular a água. Agora, vem, então, vem o desjejô. Agora, no desjejô, tudo vai ser cru. Não vamos comer nada cocinado. todo cru. E uh, porque eh, os vegetais crus, e vão ser vegetais, não frutas, Vão ser vegetais, porque os vegetais são os alimentos mais, eh, mais altos em, uh, em nutrientes. Os vegetais são os que têm todos os nutrientes que você precisa. E os vegetais crus também têm eh, uma fibra eh, não solúvel em água e por isso eles são muito devagar para digerir. Não é difícil digerir a eles, mas é devagar, são devagar para digerir. E depois tem uma muita alta quantidade de nutrientes de todo tipo de nutrientes que nós precisamos Inclusive também miles de diferentes fitonutrientes que nem, nenhum cientista ainda conhece e que não temos nem ideia o que fazem, mas lá estão dentro dos vegetais. É, agora o dêrgion tem diferentes partes. Primeiro temos uma parte de um, uma parte eu acho que estou é, chamando isso a parte vegetais, carboidratos e brotos. OK. Então, vamos falar primeiro da parte dos vegetais. Os vegetais têm muitos nutrientes e fitonutrientes, são muito curativos e ajudam muito em alcalinizar e desintoxicar o corpo. Mas o que eles têm muito pouco são é, carboidratos. Assim que estes alimentos não nos podem dar muita energia. E por isso eh, precisamos receber disso uma quantidade um pouco menor. E aqui entram, eh, como por exemplo, escarola, alfaz, espinafre, eh, brócoli, ajio, eh, pepino e assim muitos outros: eh, eh, tomate, eh, couve, eh, acelga. Eh, bom, aqui temos toda uma lista de diferentes vegetais que entram neste grupo. Agora, não queremos usar mais que dois, máximo três de estes vegetais em uma só refeição. Porque se usamos muitos, então, muitos diferentes, então vamos a a, a criar uma guerra de, de enzimas. E depois, quando todas as enzimas diferentes querem sair, do, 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 do intestino ao mesmo tempo e entrar ao sangue, então não vão a poder entrar. E uh, eu sempre gosto de comparar isso com, com 100 pessoas que estão uma, em uma sala e que querem sair ao mesmo, ao mesmo tempo da porta, então vão ficar como se chama isso, como prensados lá na porta, não podem sair. O mesmo sucede quando comemos muitos diferentes componentes de alimentos em uma só refeição. Assim que não mais que dois ou três. E depois vem, hum, ok, aqui está essa parte que eu acabo de explicar, e então aqui vem agora os Carboidratos. Os carboidratos são muito importantes porque são os que nos dão a força para o trabalho de, de, do dia. E uh, não temos tantos uh, uh, vegetais que têm muitos uh, uh, carboidratos, mas se temos suficientes, pode ser a batata doce, por exemplo, a cenoura, pode ser também a beterraba. Agora, se você tem diabetes, então eu, eu não vou recomendar a beterraba porque tem muito açúcar. Mas você pode usar a abombrinha, bo, alguma coisa que se chama e a abóbora. Todas então, essas coisas você pode usar. Agora, a, a metade do nosso prato, a metade, os 50%, há de ser carboidratos. E só vamos fazer um carboidrato, não vamos usar dois ou três carboidratos, um só carboidrato e ah, a metade do nosso prato. E ah, depois para fazer isso mais gostoso, o que podemos fazer é raiar, raiar este carboidrato. E aqui na foto também, no quadro também temos o abacate, agora o abacate não é um carboidrato, é uma gordura e também precisamos as gorduras porque são muito importantes. Aqui nos, no Brasil eu já vi que não temos o abacate disponível todo o ano porque depende das, das áreas onde tem colheita. Nos Estados Unidos onde eu moro lá temos eh, abacate disponível todo o ano porque vem de todas partes do mundo. Mas aqui não. Como aqui não tem o abacate todo o dia, então podemos, eh, em vez do, do abacate, podemos usar a castanha de pará, porque também tem muita gordura. Assim que já vemos que as diferentes áreas onde nós estamos vivendo temos diferentes alimentos e temos que usar o que Deus produz nesta área para nós. E a boa coisa é que todos os alimentos que Deus produz uma zona, zona são exatamente o que nós precisamos para a nossa saúde. Depois, a, depois a terceira parte da, do dezjom seriam os brotes e os brotes são muito importantes porque têm muita energia, muitos nutrientes, é o mais, é, o, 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 o mais é, nutritivo que nós conhecemos realmente. E temos diferentes grupos também de brotes, temos as legumes e temos cereais. Agora, as legumes que podemos é, brotar, e vamos a ter uma, uma palestra sobre como produzir os brotes. Então, os legumes têm, são muito altos em, em proteína, e, um, é, mas é, a vantagem com os legumes quando estão brotados é que se reduz a proteína, tem menos proteína. E uh, depois também temos outro grupo que são os graus que se pode eh, germinar. E aqui temos, uh, por exemplo, o, uh, a espeta, a quinoa, e depois temos alguns outros granos como em o cinzo eu acho que se chama o cinzo e uh, depois temos a amarranta também, então esses são graus que nós podemos eh, eh, brotar ou germinar, eh, e são graus que são alcalinos, assim que se você está muito baixo de peso, e está com, eh, está, eh, como se chama, não quer perder mais peso, então, ao invés de usar legumes germinados, pode usar também os graus germinados. Mas sempre temos que ter uma parte de germinados ou de brotes com o nosso desjejum. Depois, vamos usar também sementes, castanhas e sementes. Já se estamos reemplaçando a abacate com castanha podemos fazer isso e então aqui estou recomendando que usamos amêndoas mas aqui também não tem muito amêndoa este país e e então poderíamos reemplazar amêndoa também com uh, três ou uh, uh, castanhas de pará por exemplo e, Nesta dieta, como todo é alcalino, não temos muitas nozes que são alcalinas. Realmente, só a amêndra, a castanha de pará e o coco fresco. Só isso são castanhas alcalinas. Todo o resto das castanhas são ácidas e por isso não, estão, não estamos usando isso na dieta corretiva. Depois também vamos a usar algumas sementes, como aqui temos, por exemplo, por exemplo a semente do girassol. Girassol também tem muita energia, tem muita gordura. Isso para pessoas que sofrem de fraquezas, que sofrem de falta de energia, poderiam usar uma ou dois colheres destas sementes. Depois, sem falta, vamos a usar um colher de gergelim e um colher de eh, linhaça. Agora, o gergelim e a linhaça têm que ser moídos, porque nós não podemos digerir a cáscara. E, se não está muidos, então não, não podemos aproveitar os nutrientes. Agora, o gergelim é uma boa fonte de, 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 de minerais, especialmente de cálcio. E o mais importante de tudo é o, a, a linhaça. A linhaça contém ômega 3 e não podemos estar sem ômega 3. Não importa o que nós comemos, sempre deveríamos usar mínimo uma colher grande de sopa de linhaça moído porque nos ajuda com a ômega 3, que é uma, uma a, gordura desinflamatória muito importante. Assim que vamos usar estas sementes também. então já com isso temos bom, a bom a semente a semente linhaça por exemplo. Não vamos a usar a linhaça é, já moída, moída, porque assim se pode comprar. Bom, então o, o óleo já está rancio. Se precisamos, então, é, molhar isso na casa, na liquidificadora, e depois o que sobra, vamos aguardar no gelador, dentro de um, um vidro, dentro de um, uma bolsa plástica, pode ser, e no gelador para que não fica ranzoso, porque então já não serve o olho, ok? Então aqui temos também outros brotes aqui estamos vendo na no quadro estamos vendo é, o a, é, o vermelho é, germinado, o trevo vermelho é muito importante é, só que aqui no no Brasil não podemos encontrar isso e não sei com que re, re, substituir então vamos a ver se talvez podemos fazer isso disponível aqui no Brasil esta semente vem do Canadá e é muito bom depois para temperar usa o limão ou também o alho e, uh, bom, você pode fazer qualquer tampe, tempero, tem que experimentar um pouco na casa, fazer um bom tempero. Eh, se temos tempo, vamos a fazer umas aulas de uh, eh, culinárias, pa, onde podemos ensinar como fazer temperos para isso. Mas, enquanto tanto, usa eh, sal marinha e... Uh, usa o ajo eh, suco de limão e qualquer erva que você gosta. Então vamos com isso, vamos a chegar a hora do almoço. Me esqueci que o o de jejum podemos comer entre as 5 da manhã e as 9 da manhã. Neste lapso, eu prefiro comer às 9 porque sentimos menos fome de manhã que mais tarde durante o dia. E então, agora vem a hora do almoço. Nós temos de ter um tempo de 5 a 6 horas entre uma comida e outra. Então, de 9 de e 6 seriam as 15 horas da tarde. Às 15 horas da tarde eu tenho o meu almoço eu também te estou recomendando fazer isso. Não deveríamos comer mais tarde que às 15 horas, porque então não vamos a ter suficiente desintoxicação durante a noite. Agora, a, o almoço consiste de, de uh, dois diferentes coisas. Vai ser uma, uh, uma, uma parte de carboidratos, que pode ser uma, um, um grau, um, um cereal, ou pode ser alguma raiz. Eh, raiz como batata, ou uh, podemos usar cará, ou ñame, ou algum, eh, alguma raiz destas. Agora, quando usamos estas raízes, então, esses nos vão ajudar para perder peso. Se estamos começando a a comer graus eh, como o, uh, o cinzo, o, a quinoa, a espelta, o el, uh, el trigo saraceno, estes graus então, esses têm mais energia, estos são bons para nós eh, para não perder muito peso. Eh, mas temos hemos de entender por que perdemos peso e que é bom e não é mau perder peso. Assim que eh, temos estes dois como a base da comida e vamos a comer, eh, então vamos a acompanhar isso com um ou dois vegetais também cocinados. Não podemos usar a batata e o cereal juntos, senão vamos a usar ou uma raiz ou um cereal e sempre acompanhar com um vegetal. Isso seria a metade da nossa comida durante eh, o almoço. A outra metade vão ser frutas frescas. Assim que vamos a comer também fruta fresca na tarde. E podemos pr comer praticamente qualquer fruta dos, das frutas tropicais que existem aqui. Lá nos Estados Unidos temos algumas frutas que são ácidas, que não eh, hemos de usar, mas aqui não tem, eh, aqui praticamente não tem estas frutas. Eh, depois, eh, aqui temos então na eh, na dieta corretiva, ao, ao fim, vamos encontrar que vamos a ter dois ou três comidas ao dia. É preferível usar duas comidas e depois a. Uh, Aqui podemos pôr as horas quando vamos a comer, eu prefiro comer às 9 e às 15 horas da tarde. E então vamos a seguir com, esta, eh, com este tipo de alimentação, podemos estar humano, se somos já maior de idade ou temos doenças, pode ser dois anos para estar nesta dieta. E eh, então nós vamos a curar praticamente de todo tipo de eh, doenças também é bom incluir nesta dieta eh, os sucos verdes, não sucos sucos de frutas, sino sucos verdes. também vamos ter uma, uma aula, uma palestra dos sucos verdes e precisamos beber suficiente água e então temos a oportunidade de uh, o oh Deus eh, vai nos curar das nossas doenças. esta dieta corretiva você pode encontrar Na no website que es uh, voy a hablar como en portugués se escribe lifeline -t -o .org". Life -line to lifeline to africa.org. esto es o website de no, eh, nosso. E um, também podem ir aqui embaixo no quadro, vocês estão vendo um website lá também, eh, lifelinewellnesscenter.com Também podem ir a este website e lá também vão encontrar a dieta coletiva. Está em, em formato de, uh, de Word e podem descargar e uh, podem usar esta dieta corretiva se já querem começar com algum tratamento. Estamos muito agradecidos por a sua atenção e que Deus te abençoa e até a próxima.